Feras, muito boa noite, boa tarde ou bom dia, depende de onde você está. Eu sou o Diogo Oliveira, especialista em opções, e esse é mais um vídeo do nosso Reality um Milhão, isso mesmo. Segunda-feira, normalmente nós não temos vídeos, nós não fazemos lives, nós efetivamente exercemos um princípio fundamental da nossa estratégia, que se chama método FERA. E o princípio é esse, Diogo: não operar também é operar. Então, a gente não costuma fazer nenhuma operação e a gente tira o dia para estudar. Então, hoje eu quero apresentar a vocês o resultado da nossa carteira semanal. Como está o desempenho dela? Muita gente tem me cobrado isso, fiquei um tempo sem assim, postar vídeo, com algumas situações pessoais aí que eu realmente tive dificuldades de estar produzindo conteúdo, mas graças a Deus já tudo resolvido. Eu vou pedir para você deixar o seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito e ativar o sininho para você ser notificado, porque amanhã sim, terça-feira, é dia de live, meio-dia, ao lado de Brasília. Nós começaremos aqui mais uma live para, inclusive, fechar isso que eu vou mostrar para você hoje. 590% de rentabilidade com apenas compras a seco de opções. Você acha que isso é possível? Ah, meu amigo, se você ainda não tá operando com opções, é um problema complicado. Você está deixando dinheiro na mesa, eu quero te ensinar como você pode ganhar mais gastando menos e correndo menos risco no mercado, tá bom? Depois da vinheta, então vai lá, já deixando o like aí enquanto tá rolando a vinheta e já vamos assistir aqui o nosso desempenho da carteira semanal. Vamos para cima. Fala, peras. Vou botar aqui na tela de imediato para você a nossa carteira semanal de compras a seco. Diogo, o que, que é isso? Eu venho explicando isso muitas vezes. É um braço estratégico do nosso reality show de 100 ao milhão. Que é o reality show de 100 ao milhão. E por que que o Diogo fica tratando isso como reality? Por que que tem esse nome? Por que que a gente fala sobre isso sempre? Porque é importante deixar, preencher todos os pingos nos is para não ficar nenhuma dúvida. Pessoal, eu comecei uma série há dois anos e meio, basicamente, atrás. Em janeiro de 2022 eu comecei a fazer aportes de 100 reais todos os meses, estou construindo uma carteira somente com opções com o objetivo de em 20 anos, em, em até 20 anos, acumularmos um milhão de reais apenas com opções e aportando apenas 100 reais todos os meses. Para que a gente consiga alcançar esse resultado, a gente precisa também também aprender a especular para potencializar o nosso resultado e dando uma encorpada na nossa carteira. E como que eu fiz isso? Como que eu faço isso? Uma das possibilidades que temos para fazer isso é através de compras a seco, pessoal, porque você tem a possibilidade de atuar tanto com calls quanto com put, ou seja, você ganha tanto se você escolher ativos estão em alta quantos ativos estão em baixa, você tem um limite operacional interessante porque você só perde 100% do capital investido, logo o seu risco está controlado na exposição financeira que você faz, e é exatamente por isso que eu limito essa exposição financeira em até R$ reais por semana. Toda semana eu tenho feito cinco operações, no máximo cinco, eu boto exclusivamente compras a seco, tá? Cinco ativos por semana. Entre calls e puts, né? Pode ser tudo qual, pode ser tudo put, e eu tenho feito aqui no máximo 500 reais de exposição. Quando que eu comecei isso, pessoal, quando nós fizemos ali a virada do ano de 2023 para 2024, falei, pessoal, já estamos indo para o terceiro ano do nosso reality. Vamos incrementar uma estratégia que possa potencializar o resultado para que vocês possam ver como eu posso adiantar aí alguns meses de resultado. Com uma estratégia simples, escolhendo com muita assertividade. Por que, que eu escolho com, com bastante assertividade? Por que, que eu tenho um desempenho muito bom? Porque já são anos fazendo isso, tem uma, um método que eu desenvolvi e que eu ensino para milhares de pessoas, inclusive nós temos atualmente centenas de alunos aprendendo isso. Na nossa escola de opções, você pode escanear esse QR Code aqui abaixo, ou pode entrar no nosso site ali falando finanças.com e você vai ver os nossos produtos. E você vai entrar lá no Escola de Opções Método Fera. É esse que você tem de fazer, porque com a Escola de Opções Método Fera, você tem acesso neste momento, até o final do mês, porque esse é o mês do meu aniversário, dia 2 de maio, eu fiz aniversário, estou dando de presente para vocês até o final do mês a condição de ter um baita de um desconto na escola de opções, mais de 50% de desconto no preço efetivo da escola de opções, com a vantagem de ganhar um curso grátis, que é a imersão metodofera, que é onde eu aprofundo algumas questões estratégicas importantes e eu trato basicamente aspectos práticos. Você, com a imersão metodofera, vai conseguir emergir nas estratégias que nós vamos ensinar na escola de opções de forma mais gradativa. Então, se você é aquele... Ou aquela que precisa construir raciocínio, quer entender de uma vez por todas, interiorizar não só os conceitos de opções, mas tendo um método que é validado no mercado, que está dando certo, que eu estou mostrando para vocês aqui, com as minhas operações, que efetivamente tem resultado e lucro. Você tem que fazer a escola de opções, não pode perder mais tempo, tá? Então, o que a gente faz aqui, pessoal? Eu coloco cinco opções toda semana. Na primeira semana eu comecei lá em 19 de dezembro, tendo em vista as opções que venceriam em janeiro desse ano de 2024, fazendo a transição do ano. É importante que você tenha pelo menos ali uns 30 dias úteis para o vencimento para que você consiga trabalhar com mais tranquilidade aquelas opções que estão mais próximas do vencimento, né? E aí a gente foi fazendo especulação, fiz ali cinco operações. O dinheiro que eu coloco é o dinheiro que eu retiro eu não mexo nada, pessoal. Eu não estou fazendo preço médio, eu não estou fazendo o que eu ensino, inclusive, no nosso, na nossa escola de opções, que é um método de descasque para melhor aproveitamento do trade. Eu não estou fazendo isso. Eu começo a operação na terça-feira e termino na próxima terça, na terça seguinte. Então, no dia 19 ao é dia 26, do dia 26 ao é dia 2, do dia 2 ao é dia 9, sempre sete dias corridos ou cinco dias úteis, eu tenho essa exposição. Nesses ativos. Né? Na primeira semana eu ganhei 32%, na segunda 37%, na terceira 28%. Isso por semana. Você já imaginou você ganhar 20%, 30% por semana? Algo que é um investidor comum tendo acesso a renda fixa, por exemplo, só vai ganhar isso em três anos. Você vai ganhar ou pode aprender a ganhar em uma semana. Ah, Diogo, mas olha, é, da, é renda variável, da mesma forma que você pode ganhar, você também pode perder. Sim, e é o mais importante é justamente, é por isso que todo o nosso trabalho aqui é desenvolvido de forma didática para que você possa aprender que essa contribuição que eu faço aqui tem caráter efetivamente educacional. Eu, eu, apesar de realizar operações, de mostrar com os meus alunos, tem uma sala ali em que eu opero com eles e que você pode fazer parte disso aí com a gente. A gente opera e executa na prática, ao vivo, as operações para mostrar sim que é viável. Algumas das operações eu até faço ao vivo aqui no nosso canal de forma gratuita. Para que vocês possam ver que é simples demais fazer uma execução, mas de maneira nenhuma eu estou fazendo recomendações de compra ou venda. Eu não estou trabalhando com sala de call, eu não gosto de usar essa nomenclatura, porque sala de call faz, é, faz, faz com que você permaneça dependente de pessoas. Você vai sempre depender de algum especialista para te dar uma recomendação para você fazer a operação. Aqui no Reality 100 Milhão, a gente faz muito mais do que isso. A gente ensina você. É importante que você tenha um exemplo, né? É importante que você parta do princípio de que tem alguém fazendo alguma coisa, realizando uma operação que você gostaria de realizar também, e você não tem coragem muitas vezes de fazer. Então a gente vem trazer para vocês essa experiência de acompanhar. É por isso que é um reality. Você acompanha as minhas operações. E tá tudo aqui, ó. ficam todas as aulas gravadas, inclusive as operações que eu realizo, gravadas na nossa plataforma, nosso, na nossa área de membros, dentro aqui do, do QIFy. Então você pode pegar e tem aulas, inclusive, de planejamento estratégico. Falando um pouco da gestão de risco, você pode ver todas as aulas exclusivas que nós fazemos. Começamos a aula ao vivo no YouTube, depois vamos com a sala exclusiva no Zoom. E aí tem todas, mais de 400 aulas. Só estamos chegando a 500 aulas aqui para vocês acompanharem. E quando eu faço a carteira semanal, eu coloco aqui ó, na carteira semanal que está dentro do nosso módulo Recomeço. Aí você pode acessar identificar quais são as operações que foram feitas, ó. O encerramento da semana anterior, e também a abertura da semana seguinte toda terça eu renovo isso aqui faço inclusive para vocês terem mais capacidade de compreensão em relação à tomada de decisão estratégica um relatóriozinho com as operações ativas né os ativos que eu operei quais foram as minhas as minhas análises né e como que eu cheguei à conclusão de escolher aquelas opções você fazendo a escola de opções ganha seis meses de gratuidade para acompanhar comigo o reality de 100 ao milhão, tá? Olha só que interessante, toda semana eu fui fazendo aí um montante crescer com lucro, mas também tem prejuízo, tá, pessoal? Olha, prejuízo de 10% numa semana, e aí depois na outra eu ganhei 12, aí na outra eu perdi 4, aí teve uma semana eu perdi 48% em uma semana. Gente, tem muita diferença em quem mostra resultado real para vocês, né? Aquela galera aqui, influenciadora aí, que só mostra o gain. Ah, não, Aqui a gente mostra o loss também, porque é importante saber: tem possibilidade de perda. Mas o máximo que você pode perder nas operações em que eu ensino aqui são 100% do teu capital investido, pessoal. Então é só controlar a mão e não colocar um capital muito grande. Para você não se frustrar e não perder dinheiro muito rápido. Aí eu venho para esse quadro aqui final. Para que vocês entendam, vou botar o um zoom aqui para ficar mais fácil de vocês visualizar. qual é a dinâmica ou qual tem sido o nosso resultado, que esse é o propósito desse vídeo mostrar o resultado até aqui da série. No mês 1, ó, que foi do dia 19 de dezembro até o dia 16 de janeiro, exatamente como eu mostrei ali para vocês: 32% na primeira semana, 37% na segunda, 28% na terceira, e aí perdi 10% na quarta semana. Finalizei o mês com 94%. No, isso mesmo 94% em um único mês, né? E aí no segundo mês, pessoal, o que que eu fiz? 79%, onde eu trabalhei as opções do dia 16 até o dia 14. No terceiro mês, do dia 14 ao dia 12, de 14 de fevereiro a 12 de março, eu fiz 266%. Esses foram três meses de gains absurdos para então, finalmente, chegarmos no mês 4, onde eu tive a primeira perda efetiva. Né? No mês 4, eu tive um prejuízo. Que prejuízo é esse? 7%. R$ reais. Essa é a tônica da nossa estratégia, do nosso método fera. Quando a gente perde, a gente perde muito pouco. Quando ganha, ganha muito, muito dinheiro, como foi na terceira, no terceiro mês, por exemplo. Aí, no quinto mês, que é o que nós estamos agora do dia 16 de abril até o dia 14 de maio, nós já temos aí 137% efetivamente acumulados nesse mês. Falta fechar essa semana, que devemos fechar aí próximo de 30% de rentabilidade essa semana, vamos abrir na terça-feira, amanhã, dia 7, mais uma carteira com cinco opções. E você tem acesso a todas essas opções, a tudo aquilo que eu estou operando aqui, você vai conseguir visualizar, ó, a planilha está inteira aqui, com todas as operações, você pode conferir, inclusive, tirar prova de que efetivamente nós realizamos nesses preços com esses valores. E na sequência, pessoal, você tem claro como observar o nosso resultado efetivo, né? Onde tem o nosso resultado efetivo? Por que, que eu falei 590 Porque esse é o resultado acumulado, né, galera? O acumulado de todos esses meses. Eu comecei com R$ 455,00. Portanto, menos do que os 500 reais que eu havia projetado iniciar. E já realizei R$ 3.100 de, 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 de receita, não é verdade? Eu já recuperei. Então, tem R$ 2.680 de lucro, efetivamente. Ou seja, 590,51% de lucro em apenas cinco meses. É extraordinário. Fala a verdade. Fala a verdade. Se você está curtindo esse modo de operar, essa metodologia, esses resultados, escreve nos comentários aqui para mim. Método Fera. Estou dentro. Eu quero que você mostre que você quer estar tá dentro. Mesmo que você não esteja fazendo o nosso curso aqui, mas se você deseja fazer, diga que está dentro. Diga que está dentro. Já profetiza isso, porque eu quero você, aluno nosso aqui, participando com a gente dessa virada de chave que é essa conquista extraordinária mais de 500% em apenas cinco meses isso porque em 19 semanas operando nós acertamos 13 semanas e estamos no para vigésima essa vai ser a vigésima semana e vamos o 14 quarto efetivo Semana, oh, o 14 semana efetivamente, fechando positivo. E aí ficamos com seis derrotas apenas, 70% de aproveitamento. É um índice extraordinário, né, pessoal? Então, quando a gente acerta, a gente ganha bastante. 129% foi a semana mais rentável para a gente e 48% de prejuízo foi o pior prejuízo que nós tivemos. Então, gente, não deixa para depois, aproveita agora, clicando no link da descrição ou o primeiro link da descrição, ou até mesmo escaneando esse QR Code aí, você vai direto para a nossa página da Escola de Opções, faz a sua inscrição hoje e já começa a acessar esse conteúdo. E amanhã já vai estar comigo na sala ao vivo para mais uma montagem de carteira semanal. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e compartilha, galera. É muito importante que vocês compartilhem esse conteúdo para que mais feras como você possa ter acesso a esse conteúdo grande abraço espero você amanhã no nosso canal falando em Finanças meio-dia horário de Brasília com mais uma like de 100 é um milhão tamo junto vamos para cima